Fala, cavaleiros! Lau aqui, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Saint Seiya Awakening. Hoje eu vou estar trazendo pra vocês, cara, finalmente o nosso Araya no 80. É, exatamente, eu botei o Araya no máximo. Eu ia falar que eu maximizei o oitavo sentido, mas ainda tem um ali pra colocar, então... Meu nobre, tá um personagem que... Meu nobre, tá absurdo, cara! Vira e mexe aí a gente começa a jogar com um personagem, começa a empolgar assim, mas sem dúvidas eu sou Mendoku desde o início, não tem como mudar, tá ligado? É o meu signo, é o primeiro 80 que eu coloquei, mas brother, o Araya Chique, ele tá sendo um personagemzinho que eu tô curtindo muito, tá ligado? Inclusive eu tô usando os dois na mesma formação, cara, e vocês vão entender hoje como que funciona essa formação meio maluca, mas... Funciona, cara. Fica tranquilo, funciona. Então, antes que me perguntem como tá, né, o Araya Chique aqui, gente, ele tá com 7.700, né, de ataque cósmico, só que o oitavo sentido dele aqui tá 6/6 e esse aqui tá 5/6. Ou seja, dá pra pegar 8k aqui. Vai demorar um pouquinho? Com certeza, mas dá pra pegar. O meu Doku, ele tá com 8.200 de ataque físico, é o meu personagem mais forte da conta, entende? E o... não, eu ainda não tenho o cloth dele, não. Antes que me per... Não. Mas o oitavo sentido dele tá tudo no máximo. A não ser os de defesa aqui, de HP e tal. Porque o resto, 6-6. Cloth Repair do Doku já tá saindo. Eu já tenho essa peça aqui pra reparar, que só falta o XPzinho que eu farmo qualquer dia aí. Quando eu for terminar todos de uma vez, né? Aí, no caso aqui, só falta aço divino. Apenas isso, gente. Falta 21 aço divino pra eu terminar. A buildzinha que eu tô usando atualmente é essa. De Shaka, né? Os dois Shakas, no caso. E Doku. E, cara, tá lindo. Quando brota Evil Saga... Acaba que, como, né, eu ainda não tenho o Cloth Repair do Doku, se eu soltar o Doku, já sabe. Então, eu, na maioria das vezes, estou dando ban em Evil Saga. Se eu ver, obviamente, que o cara tem, eu dou ban, porque é o que mais me atrapalha hoje em dia. Então, hoje a gente vai jogar um PVPzinho ali no Duelo Galáctico. Não sei se eu vou ganhar todas, ou se eu vou perder todas, né, mas eu vou me esforçar. Então, lembrando aí, gente, livezinha todos os dias agora, o horário era antes 8 horas da noite, agora eu vou passar para as 2 horas da tarde. Então, provavelmente, quando você estiver assistindo esse vídeo aqui, eu já tô em live. Então, primeiro linkzinho da descrição. E agora a gente também tem um Discord do canal, então também tá na descrição, vem trocar ideia aí. Você pode baixar o aplicativo no celular, no PC, e cara, é uma das paradas mais usadas, tá ligado? Por quem joga o Saint Seiya, então tipo, então venham aí que vocês vão ser muito bem-vindos. Quem puder deixar seu likezinho aí no vídeo pra dar aquela moral, vou agradecer imensamente. E se você é novo aqui no canal, eu não preciso falar nada, né? Se inscreve aí, meu parceirinho, seja bem-vindo também, né? A gente tem vídeo todo dia aqui, então... Você vai curtir bastante. Inclusive, ontem saiu um videozinho que meu parceiro, que delícia, hein? Quem não assistiu, dá uma olhada lá. Mas sem enrolação, bora! O que, que ele pode fazer? A gente podia silenciar... Não, a gente vai abafar, né? A gente pode silenciar a Luna e tentar abafar o Canon dele, entende? Pro esconder não funcionar. Porque ele quer fazer o combo no primeiro turno, tá ligado? Essa é a grande consagração. Ele quer fazer... Ele quer, ele... Olha lá, ele tá vindo rindo, ó, botou... Vai dar um ataquezinho extra, não sei o que, pá. É lógico que ele quer. Abafa aí, Shaka, pelo amor de... Ó. Cara, meu Deus, tudo certo, tudo bem, tudo bem. O bom é que abafou o Poseidon, né? Deixa eu ver, será que ele tem... Tá o quê? De dente dragão, né? Tá de dente dragão, tá. Ai, meu Deus, quem que ele jogou? Jogou o Doku. Porque o Doku, é, fez rápido, né? É porque eu tô usando tanto o Canon lento, né, ultimamente, cara, que quando o cara vem com um rápido eu já fico tipo... Calma aí, como é que... Hã? Mas tudo bem. Vou lançar a poça, gente. Lá no Canon, porque a galera falou que no vídeo passado realmente funciona, eu tava certo, entendeu? E a galera do chat tava dormindo, então... Vou lançar lá, porque é o dano do Canon que é monstruoso, entende? O Poseidon dificilmente vai dar um HK em área. Eu acho que não, né? É. Pode ser que sim também, né? Não sei. Mas eu acho que não. Tá. Deixa eu ver aqui agora. A gente vai ficar com 7, né? Com 7, já dá pra lançar aquele Canon e combar no próximo. Entende? Eu posso jogar o... É, eu vou ter que jogar o Poseidon no triângulo. Vou lançar aqui e tentar abafar lá de novo. Se não abafar, aí me quebra. Aí você me quebra, meu nobre. Abafa aí, ó. Isso! Nossa, abafou os 3, mano. Realmente. Tá, a parada vai ser jogar o Poseidon e estourar com a Araya no próximo, né? Vai ser basicamente isso, então.
Tá, agora guardar energia, né, pro Canonzinho. Salvar lá o nosso Doku, pra caso tudo dê ruim, a gente ainda tem ele. Infelizmente, antes que me perguntem, eu acho que eu já mostrei, mas ele não tem Cloth. Então, se tudo der ruim, vai continuar dando ruim. Então, é só a vida. É. Tá, eu tô com muito dano aqui já. 7.900. Não vai ter como ele jogar. Vou lançar... Cara, aqui a poça... Eu vou lançar a poça de novo. Não tem nem necessidade de fazer nada. Lança a poça. E eu já usei o esconder, né? Ou não? Já. Acho que já. Tá, botou o triângulo. É, eu já usei o esconder. Então a parada vai... Eu vou ter que tomar cuidado com o Canon dele. Tá ligado? Vai... Chaka, vai ser tu, meu nobre. Tu vai ter que abafar lá e é isso aí, tá ligado? Tá tudo na mão do Chaka, mano. Tá tudo na mão dele agora, tá ligado? Ele que vai ter que abafar agora, filho. Se não, mano... Chaquinha, é tu, papai. É tu. Abafa esse Canon, hein? Na moral, senão vai dar ruim. Tô confiando. Tem que abençoar... Ele vai jogar o Chaka no triângulo agora só pra eu perder o turno. E é exatamente isso. Ah, meu Deus. Ai, caraca, mané. Que bosta, cara. Será que o Poseidon toma? Que é isso, cara? Não entendi. Não entendi. Olha lá, vamos ver. Não. 71. Ah, meu nobre diferente. Eu não entendi porque que ele... Talvez ele... Não, então eu tenho que estourar logo. Exatamente. Agora ele tem que fazer o combo com a Athena. Não sei. Se ele joga o Arai, a gente ia ficar nessa briga de vó até amanhã, entendeu? Mas pelo menos o principal DPS dele assim já, né? Já sumiu. Então, menos mal. É, aqui, talvez a Athena vai julgar de qualquer jeito. Então, melhor nem... Sei lá, nem tentar nada contra ela, entendeu? Só lançar a braba aqui mesmo. Ele vai ter 8 de energia ali. Ele pode fazer um combinho até interessante, hein? Sei lá. Sei lá, meu parceiro. Ih, papai. Ó. Não, na realidade, não. Ele vai jogar no... Não, é. Ele pode jogar os personagens que já passaram, né? Jogou o Chaka. Deixa eu ver. Quem que eu consigo estourar com o Doku? Show planinho, pá. Vai julgar aqui o nosso Araya, né? O nosso Chakinha normal. Só que o bom é que eu tô com a vitória aqui, então pelo menos tá tranquilo. Tá, julgou, beleza. Que isso? Ah, não, não, não. É, não. Aí três turnos não, meu nome. Não, aí tu quer me ferrar, cara. Aí tu quer me ferrar, meu nome. Não, pô. Três turnos não, agora vai evaporar o Chaka que eu ia usar no próximo. Sei lá. Eu não sei, também não quero tentar entender. Então é. Agora vamos lançar a braba do Doku. Se tivesse Cloth, a gente vinha rindo, mas como não tem, é só a fome mesmo, né? Aqui é só a... Olha lá. Nossa, aqueles... Felizmente é o que tem pra hoje, entendeu? Mano, ele fez umas paradas ali que eu não entendi muito bem, tá ligado? Ele tentou estourar o... Sei lá, eu acho que ele tá tentando estourar todo mundo ao mesmo tempo enquanto a vida passa pelos olhos dele. Sei lá, não sei. Não sei, também não quero entender também não, que é isso aí, fé. Ah, ele vai julgar meu Araya. Vai julgar meu Araya. Ah, ele vai julgar. Vou ter que finalizar no Doku. Que ele vai julgar o Araya, ó. Por mais que... Ah, não. Não sei. Não, ele vai lançar o Araya no triângulo. Pode vir pra cima. Sim, cara, brother, eu não... Sei lá, não tô entendendo muito. Sei lá, eu tô tentando entender, mas não sei lá. Vamos lá então, Doku. Tá ligado aquela última hora ali? Ele podia simplesmente ter jogado o Doku no triângulo e julgado o meu Araya. E aí era GG pra ele, mas... Infelizmente, não tem como, não... Shura, brother, o Shura ele passa no primeiro turno, só a facada, lau, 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 acabou o jogo. Não tem como, entendeu? Então, ai, milinho dele é mais rápido. 220, 236, né? Tá, eu posso diminuir então.
A não ser que... Ah, meu nome... Aí, se, não, sem caô. Se eu lançar aqui e esse Milo ficar mais rápido, eu vou ficar meio triste, mas... Tá, a Pandora vai curar, infelizmente. É a vida. Vai ter que curar aí, né? A gente já sabe. Tá, pelo menos a gente deu lentidão. Tudo certo, então... Tá, o único problema aqui, eu acho que o grande problema mesmo, é o PAP. Só isso. Eu vou aumentar aqui só pra aumentar o... Eu vou dar o bagulhinho, né? Só pra aumentar o ataque cósmico do Kiki, porque de resto, né? Tranquilo. Mas beleza. Aqui agora, eu posso esconder a Luna, né? E forçar ele a silenciar, no caso. Forçar ele a silenciar o meu Shaka. Entende? Que eu posso tentar dar uma estourada no segundo turno. Eu acho que não vai dar, mas... Pelo menos. Nossa, a poça. Gente, o maior problema é o PAP. Por incrível que pareça, é o PAP, cara. Nossa, o PAP vai vir numa ignorância que vocês não estão ligados. Tá, eu tenho que tomar cuidado que na terceira rodada a gente já vai entrar no X1 com o Milo, né, então. Olha o PAP, mané. Ah, já virou Caterpie, cara, olha só. Focou o Shaka, como, né? Cara, eu nem vou mexer nesse Milo, porque vai que a gente acelera ele, né? Então, eu não quero correr esse risco, então, né, só comer. Eu vou... Deixa eu ver. Sacerdotisa tem quanto? 230... Tá com 560 e... Tá 560 e alguma coisinha ali, eu tô com... Tá, então se eu desacelerar, eu silencio ela na próxima. Ai, meu Deus, cara. Tudo bem, tudo bem. Eu vou ficar com 3, vou ficar com 5 depois. Tá. Eu vou dar uma machucada, tentar dar uma machucada aqui agora no Milo dele, né? Até pra tirar o ataque extra. E, né? Vou vir rindo com o nosso Araya. Essa é a hora do Araya dar aquela brilhada. Que essa Pandora vai ficar curando até amanhã daqui a pouco, mano. Tudo bem. O que você deseja? Olha lá, olha só. Olha a praga. Olha! Tomara que eu tire ataquezinho extra. Tirei já. Estouro o Antares, lindo, rindo. Pá, delícia. E a gente bate aqui agora com o nosso Akalinha. Chega, pá! Isso. Tá. Ai, meu Deus, cara. Olha só, olha aquela. Ai, ai. Ai, meu Deus, eu tenho medo de papelão, mano. É que vocês não tão ligados. Tá. Tá, não vou causar status negativo aqui, porque vocês sabem que vai dar ruim. Ah, não, eu tenho que silenciar. Por mais que ele cure, eu tenho que silenciar pra eu estourar. Milinho vai vir rindo, mano. Tu não vai acelerar o moleque, tu não vai. Não acelerou, não. Não acelerou, não. Fiquei mais rápido, show de bola, eu e tu. Calma. Ai, papai. Ai, papai. Não perca o seu brilho. Tá, calma. O que você deseja? Cara, ou eu estouro todo mundo agora, ou eu estouro todo mundo agora. Então, a gente só tem essas duas opções. Tomara que dê certo, né? Não vou causar dano, vai que, sei lá, essa Pandora dá uma de maluca aí, sei lá. Tá, eu vou estourar dois Antares e vou vir rindo com o ataquezinho básico do Shaka. Se não der... É GG pra ele, entendeu? Infelizmente. Tive muito azar de puxar um Shaka contra a Pandora, entendeu? Vamos lá, primeiro. Ai, meu Deus, estourou os dois logo, ainda bem. Não, deu ruim, mas deu bom, então tudo certo. Calma, estoura mais um. Beleza, Shakinha, basiquinha, Shakinha, pelo amor de Deus, me salva, amigo. Me salva, amiguinho, na moral. Que cagada que eu dei agora que o moleque estourou os dois ao mesmo tempo, filho. Meu nobre de... Não, por favor, pelo amor de Cristo. Não, senhor! Já que isso, meu Deus! Calma, 13. Calma. Estoura. Bem, calma. Eu vou dar um tapa e vou vir rindo com, né, consagração. O que você deseja? Shaka, é você, nobre. É você, papo show. É você e é você. Ele tá com quanto aqui? Mais 800, né? Um basiquinho.
E tento estourar. Acho que não vai dar pra estourar, mas eu podia botar a poça também, né? Mas qualquer... Deixa eu ver, ele tá com quanto aqui? 12%. Tá, 12% não vai transcender a própria existência. Nossa, 27. Calma, calma, calma. Só esse moleque não me estourar. Filha, filha, filha. Filha. O problema é as borboletinhas depois, mané. Ai, senhor. Meu Deus, que luta emocionante, mané. Que luta emocionante, meu nobre. Ai, cara, foi a luta mais divertida que eu já fiz, cara, em 6 meses de jogo. Na moral, cara. Na moralzinha mesmo. Antes que me perguntem aí qual é o meu rank no Duelo Galáctico, é Diamante 3 atualmente, porque a gente vem brincando aí. Não é brincando, é pela ciência, tá ligado? Testando os personagens aqui, fazendo alguns... Às vezes eu faço 2 lutinhas por dia, tá ligado? Nem completo o baú. Então, mas agora eu comecei a pegar firme e vou dar uma ruxada aí pra gente chegar no Imortal, pelo menos 4 esse mês. Porque o Imortal, esse mês passado eu cheguei no Imortal 4 e mais, tipo assim, foi sofrendo, tá ligado? Esse mês, como ainda tem um tempinho ainda, eu acho que... Talvez dê pra chegar, né? Mas, pessoal, muito obrigado aí a todo mundo que assistiu. Espero que vocês tenham gostado das lutas de hoje, cara. E, meu nobre, até que... Cara, essa última luta aqui foi nobre. Foi muito emocionante, cara. O Miller, ele deu a sorte de estourar 2 ao mesmo tempo e deixar um antarezinho pronto ali pra mim, tá ligado? Então, tipo, tá uma compizinha muito maneira. Tanto a de Doku quanto aí a de Milo. E tá muito divertido. Vocês viram que o Shaka normalzinho salva... imensamente em várias lutas também. Então, tipo assim, recomendo vocês fazerem o Call of Repair dele sem dúvidas. Tranquilo, gente? Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu mais uma vez. Até a live. Valeu, falou e é nóis.